Ser empreendedor não é ser apenas um empresário, proprietário legal de uma empresa ou simplesmente dono. Está muito mais além. O empreendedorismo é o processo de iniciativa de implementar novos negócios ou mudanças em empresas já existentes. Como eu tinha falado para vocês lá no início, no tópico de empreendedorismo, para eu ser empreendedor, eu não preciso ser dono de uma empresa. Eu posso de repente criar o um empreendedorismo dentro da minha casa. De repente pegar alguma coisa que eu não estou utilizando, ou de repente criar alguma coisa que eu acho que vai dar dinheiro, e dar dinheiro de repente se torna empreendedorismo. É um termo muito usado no âmbito empresarial e muitas vezes está relacionado com a criação de empresas ou produtos novos, normalmente envolvendo inovações e risco. Então, o criar ele é muito legal, porque você vai fazer algo que não existe e que de repente pode dar muito certo no nosso mercado. Esses produtos que nós falamos de produtos novos, nós consumidores somos muito curiosos em experimentar. Então, quando se cria um empreendedorismo de algo novo, a tendência de dar certo acaba crescendo dentro do nosso mercado inovador. Pode-se correr o risco de não dar certo quando se vem a inovação. Por quê? Porque normalmente, como a gente fala de genérico, é algo que dá para utilizar um pouco mais barato, mas que de repente nem todo mundo confia nessa proporção. Busca melhorias contínuas, oportunidade de novos negócios, preocupando-se com a qualidade do que se oferece, agregada com a satisfação do cliente. A pessoa que ela é empreendedora, todos os dias, ou mais ou menos sempre que tiver a oportunidade, ela vai buscar coisas novas, ela vai querer inovar sempre para que a mercadoria dela não caia no esquecimento. Então, ela sempre vai buscar oportunidades para que a qualidade daquilo que ela está oferecendo para os clientes seja de forma que o cliente sempre deixe aquela marca pessoal daquilo que ela está comprando. O empreendedor percebe a chance de um bom negócio com uma grande facilidade. Assume riscos financeiros, psicológicos e sociais. Quando o empreendedor começa a perceber que o negócio está dando certo, ele precisa inovar, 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 para que não caia no declive a mercadoria que ele está colocando, no nosso mercado. Ser empreendedor é um risco. Né, como falar, assume riscos financeiros, porque de repente eu tenho um dinheiro guardado, eu pego esse dinheiro, invisto em alguma coisa, e aí é um ponto de interrogação, porque eu não sei se vai dar certo ou não. Mexe com o meu psicológico, pelo fato de que eu investi de repente o último dinheiro que eu tinha, e pode ser que dê certo ou pode ser que não dê certo. Mas o empreendedor é aquela pessoa que ela tenta, ela corre risco. Mesmo que ela de repente não dê certo, com certeza ela vai tentar um plano B. Ser empreendedor ou ser administrador? O que que é mais fácil? Já sabemos as características do empreendedor e não podemos confundir com a função de administrador. O empreendedor, acima de tudo, tem espírito vencedor, está sempre motivado e tem alta persistência. Então vamos lá. O empreendedor, ele, mesmo sabendo que a coisa não tá boa, mesmo ele sabendo que tem uma pandemia, ele nunca vai desistir. Ele sempre vai atrás de algo novo, de algo inovador. Nós estamos vendo aí bastante o pessoal trabalhando delivery, né, como forma de sustento. Isso é uma pessoa empreendedora. Ela não desiste daquilo que ela tem naquele momento.
Ainda nos dias de hoje, assim como no final do século 19 e 20, administradores e empreendedores podem ser confundidos se analisados meramente de um ponto de vista econômico. Por quê? Porque o empreendedor, ele gosta de coisas com boa qualidade, mas com ponto de vista que a economia do que ele esteja comprando seja rentável ao bolso dele. O administrador, a gente não precisa nem falar, né? O objetivo dele é economizar, economizar e economizar. O papel do administrador é organizar a empresa, pagar contas, planejar, dirigir e controlar as ações desenvolvidas dentro da organização de uma forma capitalista e técnica. Porém, também podemos encontrar muitos administradores com espírito empreendedor. O administrador, ele já é um pouco mais focado na parte burocrática da empresa. O objetivo dele é sempre organizar. Como eu falava para vocês na primeira aula, o administrador, ele acaba sendo o cérebro da empresa. Ele que comanda todos os setores, ele que administra todas as partes mais burocráticas da empresa. O empreendedor já não. Ele é como se fosse a parte marketing da empresa. Ele que tenta fazer as inovações, tenta fazer as mudanças para que a empresa possa dar continuidade. Existem também pessoas administradoras que também são empreendedoras. Então, ela vem com a parte de organização da empresa e, por outro lado, ela também vem com a parte de fazer o empreendedorismo da mesma. Consegue ter uma visão ampla do futuro, tanto para a sua empresa como para a sua vida. Tomar decisões precisas, assumindo risco e tornando uma ideia abstrata em algo concreto. A pessoa, quando ela é administradora e empreendedora, então, como administradora, ela consegue ter uma visão do que poderá acontecer lá na frente, principalmente na empresa, e também fica dentro do seu dia a dia, do seu lado pessoal. A pessoa empreendedora, administradora, empreendedora, ela toma as decisões necessárias, assume alguns riscos que de repente pode calhar de dar problema lá na frente, e o que estava de repente em algo abstrato, em sonho, ela faz com que isso se torne realidade. Plano de negócio. O que leva alguém a ter o próprio negócio? Em geral, as pessoas que sonham em ter o seu próprio negócio são movidas pela ambição de ganhar dinheiro e ser independentes. Fala-se em uma pesquisa, pessoal, que daqui a um tempo a maioria das pessoas vão ser empreendedoras, pelo fato de que elas não querem mais ser dominadas por responsabilidades de horário, por responsabilidades de ter que ficar prestando contas. Então, fala-se em uma pesquisa que daqui a um tempo as pessoas vão querer montar e ser dona do seu próprio negócio. A simples ideia de estarem subordinados a alguém as apavora. Algumas pessoas são levadas a abrir o seu próprio negócio por motivos que, por muitas vezes, são alheios às suas vontades. Tais situações abrangem exemplos de profissionais que saíram de grandes organizações com recursos econômicos significativos e que resolveram montar o seu próprio negócio. Aqueles que deixaram seus empregos para se tornarem empresários. E aqueles que, sem a maior pretensão, herdaram algum negócio da família. Pode acontecer também, de repente, né, da pessoa não querer ser subordinada a alguém, ter que ficar prestando conta para alguém, ela ser empreendedora pelo fato de que a função que ela fazia em uma empresa, ou de repente pela formação que ela tem, hoje o mercado não tem portas para ela.
Então ela acaba optando por abrir um negócio que de repente pode ser rentável com aquilo que ela realmente gosta de fazer. A pessoa também pode ser empreendedora quando ela herda alguma coisa de alguém da família. Pode ser de repente que ela nem goste daquilo, mas como foi herança, ela tem que dar andamento no negócio da família. Na realidade, ser o próprio patrão implica estar exposto a constantes mudanças, responsabilidades. Deixa eu ver que eu me perdi aqui, gente. Na realidade, ser o próprio patrão implica estar exposto a constantes mudanças, assumir responsabilidades e sofrer pressões da sociedade, dos órgãos governamentais e dos empregados. Então, às vezes a pessoa fala assim: "Ah, eu quero ser meu próprio patrão. Isso é bom?" Às vezes não, porque eu tenho que pensar que eu preciso ter dinheiro para pagar os impostos, eu preciso pensar que eu tenho que ter dinheiro para pagar meus fornecedores. Eu tenho que pensar que eu tenho que ter dinheiro para pagar meus funcionários. Eu tenho que pensar que eu tenho dinheiro para comprar mercadoria para repor dentro da minha empresa. Eu tenho que pensar que eu preciso também ter um dinheiro para que eu possa sustentar a minha família. A dedicação ao trabalho aumenta significativamente. Muitas vezes trabalha-se mais do que 8 horas por dia sem um salário fixo, garantido no final do mês e sem férias integrais. Ser um grande executivo de uma empresa não significa ser um grande empresário. Então, quando eu trabalho para alguém, eu sei que eu tenho que trabalhar a minha jornada combinada na CLT. Quando eu trabalho para mim, como empreendedor, se eu quiser ter alguma coisa, eu não tenho carga horária. Eu sei que chegou dia 10, o meu pagamento fixo tá lá trabalhando ou não, com feriado ou sem feriado, diferente da pessoa que é empreendedora. Ela não sabe no final do mês quanto vai sobrar para ela, se vai sobrar para ela. É, eu, como funcionária, eu sei que quando eu tenho um ano de trabalho, registro CLT, já me dá direito a uma férias. Eu, como empreendedor, eu não sei se eu posso tirar férias ou se eu tiro férias normalmente em pouco tempo, porque eu não posso deixar a empresa sozinha. Então, ser empreendedor é bom pelo fato de eu criar a minha independência, mas, por outro lado, também acaba perdendo um pouquinho da vida própria.